Sobe na maca. Mano, eu já vim no médico hoje umas 7 vezes, né? Não, não lembro exatamente. Então, doutor, eu acho que meu namorado, sem querer, ele fechou o capô do carro na hora que ela foi bem subir em cima do carro, sabe? E aí machucou um pouquinho, mas eu espero que fique tudo bem. Peraí, o Padaco tentou me matar? Não! Desculpa, chat. Foi sem querer, filho. Ele tava fechando em você. Foi sem querer. Você subiu em cima bem na hora.